Falou que é pra comer, né? Trouxe mais meu filho ainda, João. Vixe, Maria, não vai dar não, então, hein? Bora. Você tá preparado? Você tá preparado? Ah, sim, pronto. Ei, pode ser 4 horas da manhã. Chamou pra comer, tô brotando. Sério mesmo? Pô, mano, você tá louco. Oi, tudo bom, Karina? Mano, chamou nós pra comer, nós tá aí, né, pai? Cadê? Cadê? Tô aqui de reserva. De reserva? De reserva? Isso é uma reserva, né? Eu sou o titular. Vocês são bonitos, tá? Você riu? Dente de ser hot. Eu sou o Boto. Ô, Boto, sua vida mudou depois que saiu de Balneário, né? Ah, mudou mesmo, né? E a aparência? Ah, também, né? Engordei, eu acho que mais uns 8 quilos. Não, engordou mais. Não, botei cabelo, né? Uns 15, uns 15. Que mais? Que mais? Que mais, gordo? Chifre, Boto? A barba. Chifre não, graças a Deus, né? Ah, a conta bancária mudou um pouco também. Pouco, tipo, 40% a mais. Graças a Deus. A cara do Gui pra mais. Ah, 40%. Não, Gui, não fica aí. Ô, Gui, 40%? 40%? Eu queria um boto bonitinho no começo lá. Eu falava pra ele o que ele tinha que ganhar. Você tá ganhando bonito, né? Então, eu não vou entregando ouro, né? Porque vocês é que eu tenho mais mulher, né? Isso aí é brincadíssimo. Ela vai vir atrás da herança. Deus o livre, já tá vindo. Manda matar. Não, daí a minha filha vai ficar sem mãe? Não dá nada. Não, não toma água, você não vai conseguir comer o lanche. Tô tomando pra limpar a tripa, pra caber mais. Ah, mano. Entendi. E você, gordinho? eu tô bem. Você tá com fome, gordinho? Tô com bastante fome. Então tá bom. Saber qual desse aqui que é o meu. Você não vai comer porque esse lanche tem presunto, tem bacon, tem salsicha. Não come. Nossa, eu não sabe o que tá perdendo. Não come nada de porco. Porco, como cavalo, o que tiver na reta. Linguiça. Linguiça não sabe chegar. Salve, rapaziada. Eu sou o Boquinho e tô começando mais vídeo. Tô começando não, né? Já começou, né? Que a intro deu uns 3 minutos, né? Só o Boto falando que ele ficou bonitão, que a conta bancária dele subiu 140%. Seguinte, molecada. Eu fiz o pedido do maior lanche do iFood da minha cidade. E vamos ver se o gordinho... Ó, gordinho, você vai entrar no vídeo, hein? Era só o Boto, mas daí veio... Vai comer também. Vai comer também. Vamos ver quem que vai comer primeiro, vamos ver se vai aguentar. Ó, seguinte, Boto, vem cá. O gordo ganha em mim, porque é um boca de traíra, cara. Eu nunca vi disso, viado. Molecada, pedimos o maior lanche do iFood para o Boto. Eu fiz um lanchão uma vez pra ele. Brabíssimo, bateu. A Karina fez o pão. A Karina fez o pão. É, o pão não tava legal, tava meio passado. Brincadeira, Karina, brincadeira. Não, e lembrando que deu 2 milhões e pouco, né? 4 milhões, 3 milhões. E espero também a ajuda de vocês pra esse vídeo também, Davi. É, galera, já senta o dedo no like e já vai falando o que ele deve fazer. Eu tô esperando um shawarma aí, porque... Shawarma, é, tô esperando aí. Vou fazer. Você, gordinho, você gosta do que em lanche? Amanhã vai ter de novo. Amanhã? É. Semana. Ué, gordinho? É, porque... Foi bom vir aqui, né? Foi bom, foi bom. Eu vim de convidar. Um lanche bom que você gosta. Não, eu não vou falar nada, porque eu também sou assim. Se não tiver ovo, pra mim... Tá dentro. Tá deles. Boto, você pediu pra eu comprar o maior lanche do iFood. Do iFood, o brabo. O brabo. Como é que é o nome? É o lanche do gordinho, né? Mas eu quero ver se tu pegou o mais brabão, mesmo. É o mais brabo. Com... Aqui vem salsicha, vem... Vem tudo quanto é coisa que você quiser, ele vem. Até o garfo vem junto. É, acha aí o Instagram dele. Aí eu não sou de fazer muito merchan, mas esse merece. Ó, lanche do gordinho. Pera aí, deixa eu dar uma focada aqui. Aqui, ó, lanche aí. Do gordinho. Lanche do gordinho. Eu quero esse aqui, pai, ó. Esse aí que é o brabo. Olha lá. Como é que é o nome do lanche? É monstro. É esse? Esse aqui. Esse aí. Esse aqui, um pouquinho, eu nunca vi ninguém comer um lanche desse, mano. Você nunca viu? Não. Eu não comprei porque eu não tinha dinheiro na época. Agora que eu posso... Ah, gordinho, vai... a choradeira, esse cara, hoje, né? Hoje vai ser o primeiro dia que tu vai ó, ver o seguinte, os lanches ó, estão mostrar. Ali em cima já, vamos tá? Vou mostrar de lado, pós-lanche, depois. Tá, ó. E você, gordinho? Tira a camiseta aí, gordinho. Não, gordinho, tira tudo a camiseta, gordinho. Ah, eu vou tirar. Não precisa, não, tô zoando. Ele tem vergonha de tirar a camisa. Ele ficar nas tetas. É mesmo? Deixa eu ver as tetas. Não, não. Deixa eu ver. Não, vou contar pra ti o que aconteceu. O que aconteceu? Sabe que ele é do Pará, né? Aham. E daí uma vez a gente tinha uma cabrita lá. E daí a cabrita teve a luz e a cabrita morreu no parto. Quem que teve que amamentar a cabritinha? Sai fora, mano. O gordo. Você, gordo? É, ele tem os picos na teta, parece um prego, assim, ó. Deixa eu ver, gordo. Tira a camiseta aí, mano. Deixa eu ver. Não, ó, ó, então é o seguinte, ó. Aqui no vídeo não vai mostrar, mas deixa eu ver. Não, deixa eu ver. Só um pouquinho. Deixa eu ver. Só um pouquinho. Deixa eu ver. Vai, só um pouquinho. Vai, gordinho, vai. Só um pouquinho. Vai, deixa eu ver. No próximo vídeo eu mostro. Não, você mostra agora. É de ciência, Boquinha. Nossa, tenta de uma vez, cara. De ciência. Então, Boto, o lanche chegou faz umas meia hora, tá? E esfriou já um pouquinho. Abre aí, Boto, pra nós ver. Eita, lanche... Karina, cara, olha o peso desse lanche. Cabe? Eu acho que não cabe, não. Olá. Quantos quilos tem aí? Mano, eu acho que... Aqui deve ter... Um quilo e pouco. É, um pouquinho mais de um quilo. Mano, os caras prendem na fita, porque não... Olha o tamanho do lanche. Não cabe ali, mano. Olha pra você ver. Nossa, não
vai caber na barriga. Caraca, mano do céu, tem 8 quilos de carne aqui, mano. Top, né? Você vai comer tudo isso? Você vai comer tudo, Boto? Eu vou comer esse e o outro, eu acho que eu levo a mulher. A mulher tem casa, não pode ficar... Não pode ficar sem, né? Você, gordinho, você acha que você aguenta? Vou comer tudo. Ô, Gui, você vai comer tudo, olha, né? O lanche. E eu não troco, Gui. Pediu não, olha tá... Nossa! Mano, é um... Gui, eu acho que eu não aguento não, comer, Gui. Foi. Pega aqui pra você ver. Foi? Não, peraí, ó. Tem, não, só olhando por cima. 4 salsichas, calabresa, hambúrguer, tomate, ovo, pão, milho, não sei o que é isso... Rapaz, rapaz, pode ficar o resto do fim de semana sem comer nada, né? Duvido. O Boto ainda vai pedir a sobremesa. Esse é o meu? Ah, tem que ter um sorvetinho de creme. Tem que ter um sorvetinho, né? Pesado, hein? E aí, Igor, bagulho louco? Gostei. Só a carne é dessa grossura, assim. Bagulho louco, hein? Então, esse é o meu já? Pode ser o seu. Nossa, esse gordo. Pode ser o seu. Nossa, ó, tá, o seguinte, a gente vai ali na mesa ali. Vamos lá. Olha o tamanho do lanche do Boto, mano. Frango, tem frango no meio, ó. Tem frango ainda? Ó. É, com frango? Sim, o frango tem que ser dieta, né? Olha, olha o tamanho da lapa de frango, velho. Ó. Tamanho da lapa. Meu Deus do céu. Olha. Chega e estrala o, chega e estrala o maxilar. Fica a veia depois disso aí. Não, entope tudo. Ah, entope tudo. Dá pra ir tentar. Vamos... Eu não vou garantir com o cometeiro. Ó, o seguinte, vou dar pra vocês uma coca de 2 litros e um canudo. Também. o gordinho já mandou até uma coca, Fê. Sério? Agradece ele aí, mano. Gordinho, obrigado aí, tamo junto. Junto, ó. E o gordinho foi criado na mesma vila, hein? É, quebrada, pai. É, nós foi criado na quebrada, lá. Pois é, por isso, antigamente não tinha, agora tem. Agora, olha o tamanho do monstro. É meu irmão, então, é gordinho, é meu irmão. Vai pra comer ainda, ou espera um pouquinho, gordinho, espera um pouquinho, ela vai sentar ali, ela vai... Aqui, gordão, fica me provocando, nada, gordo. Eu não consigo, boca. Não, mas eu não quero mais esse lanche. Não, vai pegar. Duvido, duvido. Posicionando a câmera do Gui aqui, que a câmera do Gui, mas se estiver apagada, ela sente o ambiente, tá ligado? E pega todo mundo. Mas ele investiu uns 40 mil nessa lente aí também, né? É um carro. É um carro aí. Um Celta, um Palio. E uma Sabia. Molecada, é o seguinte. Vamos? Pera aí. O gordinho chega, tá escorrendo essa lente ali. Tô esperando que terminar isso. Ó, começar. Cronômetro na tela. Pode? Vai, aqui. 3, 2, 1... Tocou. Lembrando que eu não vou, né, eu só vou comer, né, eu não vou competir com os moleques, não, porque eles é peso pesado, né? Ah, para, eu sou peso pena. Uhum. Esse aqui é bom, hein, mano? No molinho, bolo. Passa molinho. Passa molinho, bolo. Mano, o lanche tem 4 salsichas, linguiça calabresa, 3 hambúrguer artesanal. Milho, bacon, frango, filé de frango, tomate, alface, mussarela, ovo. O ovo do meu eu tirei. Eu acho que quem conseguir comer tudo primeiro vai infartar primeiro também. Eu tô aqui atrás das coisas só de zóia. Muito grande, mano. Cadê essa? Vou até ficar só pra mim. Vai, gordinho. Você não é gordinho, não, viu? Olha lá. Não, gordinho ali. Gordinho na metade já. Vou começar a coca, o gordinho, a gente às vezes vai comer lanche, ele com a mulher dele, ele come o dele e metade da metade, mais da metade da mulher, da mulher dele, velho. Vixe Maria. O Diego tá comendo de garfo e faca. Foi um pedacinho? Não. A Karina é vegana. Vegana. Deixa ela ir num lugar quando tiver comida pra ver. Ela não come até bacon. Não come, velho? Não? Nossa, olha o jeito que ele tá comendo. Meu Deus, daqui a pouco já O Boquinha já desistiu. Não foi nem a metade do lanche. Olha isso, mano. Ah. Foi a metade. É, praticamente uns 30% uhum. do lanche. Então, Boquinha, pra você, miou já? Já deu. Boto, deixa eu ver, ó. O Boto tá, mano, um pouquinho a mais a metade, realmente. É, vou abrir ele. E como que tá o estômago? É porque eu gosto... Não, tá de boa. Tá de boa ainda? Tá degustado, né? Só que uma pessoa que me surpreendeu... Ô, Pará! Você tá engolindo essa comida, Pará?
Eu tô de boa ainda. Ele tá engolindo de uma vez e o do Pará é o que Gordinho, tá menor. Gordinho, acabar o seu, você vai querer um pedaço meu? Não sei, posso tentar, mas eu tô... Até agora tá de boa. Tá maluco. Chama ele pra almoçar na sua casa. Boa nada? Chama, rapaz, chama ele pra almoçar na sua casa. Você não chama ele pra almoçar na sua casa, né? Nunca. Fala das minhas panelas. Uma vez ele almoçou na casa da Karina. Lembra? A Karina fez um estrogonofe. Rapaz, o gordinho acabou dele. Ele rapava as panelas, se você tinha escutado. Ô Gui, a gente lá na sala, eu já cabia um bolo, trocando ideia, fumando narguilho. Ele pau. Você escutava ali assim na cozinha. Rapando as panelas. Para, fala a boquinha. É verdade, né? Eu prometi de trazer um açaí pro Boquinha, até agora não trouxe. É verdade. Não, eu trouxe azedando, foi, mano? Ficou uma semana. Tu deixou fora da geladeira? Mas eu comi, gordinho, no Amazon. Comi. Arte, hein? Açaí puro. E já comi já do banheiro também. Vixe, mas é forte. Preciso de um desse, então. É muito forte. Tá precisando de um desse. É. Instantâneo, você tá comendo a Bahia já, cara. Eu também não tô quase aguentando mais, não. Vergonha, você pode comer, miado. Pode comer, gordinho. É, ele come, eu sempre come. Eu não tô aguentando mais, não. É verdade mesmo, Mazueira? Ele come. Eu como, mas eu tô... Você não tá aguentando muito, não? Não, se não tiver aguentando, deixa, mano. Mas se tiver... Eu vou levar pra casa também. Falei que eu como, mas eu tenho que ir na manha. Ah, não, vai na manha, gordinho. Vai na manha, vai de boa. Pra mim, deu. E aí, gordinho? Eu ainda tô comendo um pouco aqui. Tá comendo, gordinho? Porra, gordinho. Nossa, gordão, você come, velho. Mas e a sobremesa? Eita, câmera pesada da porra. Já foi, mano. Pesada, hein? Ó, mano, a minha tá ali, ó. Minha câmera tá ali, vamos ver o zoom dessa câmera. A minha câmera tá ali. E aí, gordinho? Como é que ficou? Grande, hein? Ficou quase nada. Ficou só um pouquinho. Ei, boa. Boto. Não consigo levantar agora. Não consegue levantar? É, dois. E você, Boto? Não, mano, os caras... Desacreditei, mano. Ué, Boto, você não come nem tomate, nem alface? Isso aí vai mal. Vai mal? Vai. O elefante come mato e é daquele tamanho, eu não quero engordar, viado. O hipopótamo também come mato. É, só come mato, viado. Eu não sei onde... Daquele tamanho. Eu sou leão, como carne, pai. Só carne, só carne. Linguiça, ovo. Não, linguiça não. Linguiça. Os outras coisas é beleza. Ô Gui, o dia que você tiver sua casa, assim, que você, ah, molecada, vamos fazer um churrasco? Você leva um quilinho de carne. Leva um quilinho de carne. Eu, gordo, mas você não vai fazer que nem o Nil Calçado faz comigo. Vocês podem levar um boi, viu? Ai, Boto, pega uma linguiçinha pros meus meninos, chega lá, pego 4 quilos de linguiçinha pros meninos dele, chega lá, os meninos não querem comer linguiçinha, quer comer só carne. Vai ser mesmo, filho? É, também tonto, né? Eu também não sou tonto. Sério, é bobo, vai levar carne pra churrasco. Umbigo. Isso aqui é um umbigo ou uma fossa? Ah, sai fora, mano, quer dizer, um bigão, velho. Botão, e aí, mano? Você tá esperando o outro lanche agora? É, o petit gâteau. O shawarma. Ah, não. Ah, você quer hoje o petit gâteau aí? Ah, e a sobremesa você falou que ia ter. A sobremesa é ali, ó. Refrigerante. A Karina podia fazer um petit gâteau. E aí, Karina? Gigante. Gigante? Gigante, ó. Petit gâteau na forma de pudim. Aí, É mesmo, hein? Nossa, a Karina me deu um vidão agora, hein? Petit gâteau gigante? Legal, né? Aí, Karina, você podia fazer, hein? Eu gosto. Eu gosto. E aí, gordinho? Gordinho tá catando os pedaços de milho que tá na camiseta. E tá comendo ainda, não? Não, tô de boa. Eu tô conseguindo levantar, mano. Espera aí um pouquinho, gordinho. Umas meia horinha. Ô, Gui, esses caras peso pesado, hein? Já vi tatuagem sem sentido, mas essa aqui... O que você pensou nessa daí? Pai, nem eu sei ainda. Tô tentando decifrar ela. Essa cara de um cavalo? Era pra ser um búfalo. Um gnu. Mas o Gui, hein? Esses desenhos dele, isso aconteceu? É, afrodisíaco. Ele começou a fazer um, aí começou a doer, aí ele falou, deixa aí, daí você começa a fazer outro aqui. Mas é verdade, né? É verdade, foi 12 horas de tatuagem. Ele fez a mão, mano. Mão... Aí depois foi no antebraço, e aí quando começou aqui, já era meia-noite. Aí você já tava... Vai embora. Quem que veio aqui? Aqui é Santa Ceia. Ah, eu conheço uma pessoa que tava aí. Que? A mulher do gordo era... Para! Olha aqui, olha, boto. Tem 70 anos. Boto. Para. Molecada, pedimos o maior lanche do iFood para meus amigos. Mano, eu tô triste. Porque eu comi tanto e tô cheião, tá ligado? Eu comi 20% do meu lanche. Comi 20% do meu lanche só. Sai daí, mosquito. Deixa eu ver que o gordo vai matar isso aí, não. Mosquito, ô gordo, que é pra você, gordo.
Muito boa sorte. A hora que você acordar de madrugada, você faz um lanchinho. Não, de madrugada eu não conto, mas... Ai, meu Deus. Meu Deus. Ô, gordinho, se você acordar de madrugada e comer esse lanche inteiro, aí, gordinho, você nem acorda amanhã. Será? Direto pro Jardim da Saudade. Não é, vovô? Hã? Gordo, gordo, gordo. Vou levar pra casa. Pode levar, é seu. Pecado, o vídeo fica por aqui, deixa aquele joinha. Não, por aí não. Vocês querem o petit gâteau? E shawarma. E o shawarma. É nóis, tamo junto. Valeu, falou.